Nós vamos começar o programa, é claro, abordando este assunto. A Polícia Civil informa que já deu início às investigações sobre a morte da blogueira Anúbia Braga. E existe a hipótese, uma das linhas de investigação, é que ela tenha sido morta por um traficante de Salvador, por ordem de um traficante a qual ela teria um relacionamento. A Rede Record abordou na Bahia, a TV Itapuã abordou este assunto ontem com Marcelo Castro. E nós vamos rever este momento agora, começando o Tolerância Zero. É importante lembrar que a mãe dela está contradizendo todas essas informações. E já já você vai acompanhar também aqui no nosso programa. Para começar, olho no olho, Marcelo Castro na tela. A informação que chega para a nossa equipe de que o mandante do crime, preste atenção, seria um traficante aqui de Salvador. Essa informação que chega agora para a nossa equipe através de fontes ligadas à Secretaria de Segurança Pública. Essa daí que aparece era conhecida como Chefinha. Não sabemos se ela tinha envolvimento, a princípio não. A informação de que era bastante conhecida em Sergipe, Aracaju e também aqui na Bahia. E ela teria se relacionado com a pessoa aqui de Salvador, estado da Bahia. E o mandante seria esse homem com envolvimento com tráfico. A Polícia Civil de Sergipe já pediu apoio para a Polícia Civil da Bahia. Informação também já confirmada que eu recebi. Porque o mandante do crime, volta a falar, seria um traficante, seria um homem aqui de Salvador, inclusive frequenta festas na capital. Eu já tenho todos os dados, mas claro, não posso adiantar por conta da autorização da Polícia Civil. A polícia primeiro precisa pedir a preventiva para a gente receber a autorização, para a gente exibir a imagem. Muito bem, nesse momento aí o Marcelo Castro estava ao vivo no Balanço Geral Bahia. Nós já exibimos essas imagens também ontem à noite aqui com a Mariana Senna. É um caso, Coronel Maurício Nunes, muito amplo, né? Nós temos várias linhas de investigações neste momento. Nós temos detalhes exclusivos para revelar daqui a pouco com o nosso Douglas Magalhães no link ao vivo. E ela tinha um vulgo, era conhecida como Chefinha, Coronel Maurício Nunes. É, Cláudio, essas investigações, elas deixam de sair de uma linha simplesmente de uma investigação pelo cometimento de um homicídio por si só, né, com o possível, né, a questão de ter envolvimento de pessoas que estivessem ligadas ao tráfico de droga. Então, isso será bem mais amplo do que a gente possa imaginar, conforme ontem mesmo nós já havíamos dito, né? Nós teremos aí o início de uma grande investigação que poderá levar também a pessoas que tenham envolvimento. Deixar bem claro que nós não estamos dizendo nesse momento nenhum envolvimento por parte da vítima. Nós estamos falando de pessoas que estejam no envolvimento com o tráfico de droga. Essas informações já estão circulando no meio policial, precisam mais do que nunca serem apuradas, analisadas, para encontrar mais do que nunca o autor ou os autores, né, ou o mandante deste grave crime praticado dentro de um apartamento. Precisa ser a cada vez mais que as informações sejam repassadas por parte da polícia e nós sabemos, Cláudio, que na investigação policial, né, ela sempre é muito bem elaborada, muito bem conduzida, mas quando existe algum outro envolvimento ou a possibilidade do mandante estar relacionado ao tráfico de drogas, essa investigação ela passa a ter um vulto maior e um apoio maior também do DENARC, né, do Departamento de Narcótico, para que ele possa se somar a essa investigação e tentar chegar ao possível autor deste crime. Então, é algo que a gente precisa ter um pouco mais de cautela, até porque tem uma conotação muito grande, tem um envolvimento muito grande, né? Pessoas que porventura tenham informações, é interessante que possam repassar as informações verdadeiras para a polícia. Não adianta, neste momento,
até porque a capacidade técnica desses policiais que estão envolvidos, né, irão bem além da investigação pontual do homicídio. Precisa-se saber a motivação para se ter o esclarecimento adequado deste caso, Cláudio. Muito bem, coronel. O repórter Marcelo Castro, no momento da sua matéria, no momento que ele está ao vivo, ele faz algumas informações, ele traz algumas informações dizendo que há provas, há documentos. Agora é importante esclarecer aqui para o amigo telespectador, você que está acompanhando o perfil de jornalismo nosso da Rede Record em todo o Brasil, nós estamos tratando de uma vítima, né? Nesse momento não há como buscar qualquer tipo de culpabilidade para esta jovem. Ela foi assassinada. O objetivo do jornalismo, para você que está nos acompanhando, é exatamente encontrar esta teia de envolvimento e os responsáveis pela morte dela. Sim, Cláudia. É isso que o jornalismo faz. É importante isso ficar muito claro, ter clara evidência nestas colocações para você que nos acompanha diariamente. Verdade, Cláudio. A motivação é fundamental, né? Vai se saber de onde se surgiu a ordem, o mando e qual o motivo, né? Então, isso se diz, a motivação. Nós estamos tratando, nesse momento, da vítima de um homicídio. Agora, a quem possa ter o interesse pela morte dela, precisa ser investigado, precisa se buscar e saber se existe alguma correlação, qual foi a motivação. Então, isso somente saberemos com a investigação que será realizada, tanto pelo DHPP, também, com certeza, com apoio do DENARC. E colocar os culpados atrás das grades, né? Esse é o objetivo da polícia com as informações do nosso jornalista.